bem com vocês? Eu sou a Larissa do canal Canto da Larissa. E hoje estou aqui com mais um vídeo de amoeba. Gente, essa daqui, ó, eu comprei, tá? Comprei. E hoje nesse vídeo eu vou fazer um vídeo de como fazer sua amoeba fazer barulhinho. Então vamos lá pro vídeo. Gente, ó, você vai pegar a sua amoeba, ó, vai deixar aqui no lugar. Aí você, ó, pega ela, abre ela um pouco. Aí pra ela fazer barulho, você vai ter que pegar ela, ó, enfiar o dedo e tirar rápido, ó. Gente, não diga porque tá chovendo, então eu acho que não vai dar pra fazer muito barulhinho. Ó. Tá fazendo barulhinho, tá? Se vocês não estiverem ouvindo, testem aí na sua casa. Aí você fala assim: nossa, amigo, fiz uma slime, olha. Aí começa a fazer barulhinho pra sua amiga acreditar. Ó. Ai, grudando no meu cabelo. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal, deixa muito curtida. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal se você ainda não é inscrito. E deixa aqui nos comentários se você quer que eu faça mais um vídeo de amoeba. E esse é o meu primeiro vídeo, tá? Gente, olha, eu amo fazer isso com ela. No próximo vídeo eu vou trazer como amolecer a moeba. Então, bye bye.